O Ibama negou a licença da Petrobras para explorar petróleo na foz do Rio Amazonas. A decisão foi comunicada pela ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, Marina Silva. A licença foi negada. Agora, se você olhar a história do Ibama, você tem pedidos de licença, são negados. O empreendedor apresenta outro, é analisado. Cada projeto, cada proposta é avaliada no mérito. Não existe uma decisão política, é uma decisão técnica. Eu posso aqui falar do exemplo da hidrelétrica de Tijuco Alto, que foram pedidas várias vezes análises pelo Ibama. O Ibama negava, o empreendedor pedia. O Ibama negava, o empreendedor pedia. Até que chegou um momento que se chegou à conclusão de que não tinha condição. Em outros casos, resolvendo os problemas técnicos, houve outras possibilidades. Nesse caso, há uma licença negada, uma licença com base no parecer de 10 técnicos e um procedimento que será feito agora para os empreendimentos que o governo tem uma portaria que foi criada em 2012. Terá que fazer a avaliação ambiental estratégica, como já era recomendado desde 2012 para um empreendimento com esse nível de complexidade.